fazer os 5, 4, 3, 2, 1. Olá, galerinha do YouTube! Hoje a gente vai fazer o alfabeto de slime. E minha mãe vai falar as letras e algumas não tem nenhuma coisa. Vamos nessa! Mas antes, você tem que deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e bora pro vídeo! Produção, solta a vinheta! Tanana, tanana, tanana. Olha, gente, a mamãe vai falar as letras e eu vou ter que achar os objetos que a letra que a mamãe falou. Os ingredientes. Os ingredientes. Funciona assim, minha mãe vai falar as letras e eu vou ter que... As letras do alfabeto. As letras, minha mãe vai ter que falar as letras do alfabeto pra mim e eu vou ter que procurar umas coisas dessas. Então, vamos lá? Tchau! Vou falar as letras então, tá bom? As É só a produção. Primeira letra do alfabeto é A. O que põe na slime com A? Ativador. Ativador. Eu só vou pôr 2 borrifadas porque senão não vai dar muito certo. E a segunda letra do alfabeto é B. O que dá pra pôr com B? Bolinhas. Bolinha. Você tem bolinhas por aí? Tenho. Eu vou colocar um cheirinho. Ela rosa. Já tá bom. Eu vou pôr as duas, porque eu amo bolinha brilhante. Assim, bolinha. Você pode mexer só no final. Eu só vou misturar as bolinhas. E agora? Agora é a letra C. C de Cola. cola. Muito bem. Eu vou colocar uma cola aqui. Pode pôr mais. Agora, Com C também a gente pode pôr mais o quê? Tem mais alguma coisa que ela vai pôr com C? corante. Corante. Vamos pôr corante, então. Eu vou escolher o rosa. Eu só vou pôr 2 gotas pra ver se fica claro. Você vai poder mexer no final. Pronto. Depois do C é a letra D. O que dá pra pôr que vai com D? Eu não sei, não. Olha aí atrás na sua prateleira. D de deter. Gente! Foi só algumas gotinhas, hein? Acho que tá aberto. Tá bom? Pronto, já poluiu assim, olha. Tá dentro da cor. Né? Olha. E depois do D é o E. E de estrelinha. Ah, Então fala pra galerinha. E. estrelinha. Pode colocar tudo se tiver também. Agora o F.
folhinha. Eu vou pegar aqui a folhinha dourada. A galerinha, a letra G. De? Glitter. Eu vou colocar um glitter branco assim. Minha mãe abriu que eu não consigo nenhuma coisa. Só cola, porque ela já abriu, né? Quando glitter, eu posso colocar tudo. Depois do G é o H. Agora a gente vai pôr agora é a letra H. Ou a gente põe H2O ou creme. Eu vou pôr creme. Creme o quê? Hã? O creme é o quê? I? Hidratante. Só vou colocar pouquinho. Opa! Depois do H é I. Fala pra galerinha. I. De isopor. Isopor. Galerinha, será que vai ficar bom esse slime? Então vamos fazer mais ainda esse slime. Pra ficar agora a letra perfeita. J. Foi. Não tem nada, galerinha. Se você sabe uma coisa com J aqui, dá pra colocar no slime, coloca nos comentários, que daí eu também posso fazer. Agora com a letra K. É o Kinder, não é Kinder de comer, é o brinquedo do Kinder. Morreu, coitado. É letra L, pessoal. L de lantejoula. É de lantejoula. Tá. Lantejoula tem algumas aqui. Fala pro pessoal. M de miçanguinha. Eu não vou colocar tudo, mano. Sem ganhar. Agora, N de neve. Never. Vai pôr neve na slime? Ai, Rainha, tô com dó de que deram muito. Só que no final eu vou tirar, né? Claro que não vou mexer com ele. Agora é o letra O. De óleo. Óleo. Olho? Óleo de bebê. Agora P. Pigmento. Fala. Pigmento. O que é um pigmento? Não sei, mãe. É uma coisa que dá cor. É uma coisa que dá cor. Big bom. Ai, eu sou engraçada. Peraí, espera um pouquinho, não põe. Depois do pigmento, é o quê de queijo? Eu não sei. Fala aí, pessoal. Que? De queijo. Eu não vou por queijo, né, pessoal? R de raspa de alguma coisa. Raspa de sombras. R, raspa de sombra. Eu vou pegar uma sombra velha. Agora é S de slime. Agora a gente não vai colocar slime no slime. A gente vai colocar só um pedacinho. Esse daqui. Não. Pega o potinho de slime e mostra. Esse daqui. Pode pôr um pedaço grande. Mostra pro pessoal. Agora a letra T. Talco.
de talco. Tá aberto? Não sei. Acho que não. Pode pagar não. Bastante. Pronto. Depois do T vem a letra U, mas tem nada. Tem um ursinho, Mas eu já coloquei uma coisa, então não vou colocar, né, mãe? Fala aí, pessoal. Tem um ursinho. Ursinho. Mostra pra ele. Eu nem vou querer mexer. Depois assim te tira. Depois o letra V. Não dá pra colocar um papai aqui. Ele chama Wonder. A coisa é engraçada, gente. Não repare pra mim, não. Só repare pra mim slime. Pessoal, agora vem o W, o X, o Y e o Z. Tem nada que eu encontrei com essas letras. O Z tem uma zebrinha aí atrás. Mas a Luísa não quer pôr, pessoal. Então agora chegou a hora do quê? Mexer. Mexer no slime. Pessoal, preferi tirar os bichinhos porque eu fiquei com dozinha deles. Olha como que tá, pessoal. Muito bonito. Pessoal, tenta fazer na sua casa. Se der certo, fala nos comentários. Olha, pessoal, como tá ficando muito rosa. Quer dar um pouquinho do ponto? Acho que já deu. Ai, meu Deus. Olha, pessoal, como que tá ficando bonito. Slime do alfabeto. Ah, pessoal, se vocês não saberem o alfabeto, peça pro papai e pra mamãe te ajudar. Só, esse é o resultado final do slime. Eu vou mostrar inteira pra vocês. Olha. Ela muito gostosa de mexer. Olha como que ela ficou bem bonita, pessoal. Se vocês gostaram, deixe seu like e não se esqueçam de se inscrever no canal. Tchau, tchau. Beijinhos. Ative o sininho. Beijinhos, beijinhos. Pra todos vocês que são inscritos no canal. Daí vocês vão receber todas as notificações, tá, pessoal? Tchau. Beijos pra todo mundo. Beijinhos de coração. Tchau. Beijinhos.